Deixa eu ver se tá ligado. Tá. Tá. Fala aí pra me ouvir. Alô. Aí vamos estar fazendo a live ao vivo, tá? Solta a Beth Sabá. Neste momento, nós estamos aqui agradecendo a Deus, né? Uma segunda-feira, a parte da tarde, e Deus nos presenteou. Dia 10 de setembro está fazendo 10 anos da primeira coletânea Arte por Amor ao Senhor. Um trabalho que Deus confiou a nós e Ele provou que a obra é dEle. Porque é um trabalho que continua, o trabalho não parou. E está aqui, né, as cantoras que fizeram parte dessa primeira coletânea de CD. Está aqui a missionária Renata Martins. Está aqui a irmã Janice Hoffmann. Oi, gente. A cantora Jesus, abençoada. Deus abençoe. Está aqui a nossa abençoada cantora Jane Alves. E Beth Sabá, que sou eu, né, que também participei desse abençoado trabalho. E a nossa querida, que por um momento está fazendo companhia, né, a sua mãe, a nossa amiga Mônica Castro, né, mandou uma mensagem e ela não pôde comparecer. E esse trabalho, quer dizer, Deus uniu e Deus mostrou que essa obra... Na quinta-feira nós estivemos na igreja daquelas da abençoada, né, do grupo Shekinah, que também faz parte desse trabalho Arte por Amor ao Senhor, e foi uma grande bênção. E está sendo filmado, apresentado o trabalho delas, né? E, então, quer dizer, 10 anos de união, 10 anos de... que mostra que essa obra não parou. Todas nós aqui fazemos a obra. Todos nós. E também nós convidamos, tem cantoras aqui convidadas, né, que compareceram para fazer homenagem para vocês. E veio de Macaé, né, a nossa abençoada cantora Lucinéia Flores, né, Magali de Lima, de Rio Bonito, né, a missionária Magali de Lima, muitos conhecem. E também a nossa querida, né, a cantora, né, Tereza Silva, que está sendo a nossa abençoada cantora Martinha. E, então, são pessoas que vieram prestigiar esse nosso trabalho, né, dizer, eu estou, tem mais aqui uma abençoada também, que veio lá de Macaé, né, a nossa irmã Nazaré, lá de Macaé. E também mandou uma mensagem para vocês a nossa querida Patrícia Mello, com o Som do Adorador, né? Que é muito apoio, né? Tem nos dado, às vezes vou para lá, né, para Rio das Ostras, Carapebus, esse trabalho, e ela não deixa de estar sempre participando, colaborando no crescimento do Arte por Amor. Mas aí a cantora Lucinéia Flores veio estar representando aqui o Som do Adorador e o seu projeto também, né, cantora? Depois ela vai falar um pouco. E hoje, a partir... E também nós temos aqui... E nós não podemos falar, deixar de falar o que Deus, né, fez colocando... Esse trabalho iniciou com o nosso irmão, né, o produtor Alexandre Soares. Há 10 anos atrás, o senhor colocou. E nós voltamos com esse trabalho. Deus mostrou que o que ele dá não é para parar. O que ele dá prossegue. E eu estou assim muito feliz, muito agradecida a Deus com... E quero também agradecer, né, a presença, né, dos pastores que veio nos homenagear, o pastor Samuel, né, Gonçalves, o pastor Samuel Diego, a missionária, né, a missionária Tia Pura. E quero agradecer também minha filha que está aqui, né, minha neta Gabriela, que Deus abençoa, está sempre colaborando, né, sempre. E são muitas pessoas. E também nós vamos ter o nosso também presente também, o pastor
é, pastor e cantor Ivair Caldas, né, que veio nos prestigiar também. E nós temos também, olha o que Deus mostrou, hoje fazendo 10 anos. Mas Deus mostrou que nesses 10 anos foram feitos, né, participaram 3 coletâneas. Mas Ele mostrou que era o tempo, Deus sempre mostrava jovens. E hoje é o lançamento da coletânea dos jovens, o trabalho do festival que foi feito. E esse trabalho foi terminou, iniciou em maio e terminou no mês de novembro. E hoje estamos aqui, né? É, hoje para ser lançado, né? Deus multiplicando, mostrando que a obra é para continuar. E se vocês estão aqui, é porque vocês estão dizendo: eu quero colaborar, eu continuo colaborando. Eu acredito no projeto. Oh, glória! Glória a Deus! Então, Arte por Amor ao Senhor não é um projeto da Beth Sabá, da cantora Beth Sabá. Deus me deu, Ele sempre confia em alguém, mas Deus mandou dividir. E aquilo que divide, vai. Aquilo que se divide, Ele não morre. Então, 10 anos, então Deus está mostrando. E esse projeto, Ele vai. Hoje está aqui cantoras que não são aqui da Baixada. Por quê?